Olá, seja bem-vinda ao canal. Hoje você vai fazer comigo as 108 repetições do Ho'oponopono, uma prática ancestral de cura e reconciliação interior, especialmente preparada para mulheres. O objetivo é curar memórias de dor e traumas que ainda carregamos, abrindo espaço para uma vida mais plena, abundante, saudável e feliz. Antes de começar, uma orientação importante para que essa prática traga resultados mais profundos para você. A cada pausa que eu der antes da palavra iluminada, diga em voz alta ou mentalize o seu primeiro nome. Se o seu nome é Ana, por exemplo, a frase completa ficará assim: Ana iluminada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Respire fundo, feche os olhos se quiser, e vamos começar. Iluminada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Iluminada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Iluminada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Iluminada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Iluminada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Iluminada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Iluminada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Iluminada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Iluminada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Iluminada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Iluminada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Iluminada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Iluminada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Iluminada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Iluminada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Iluminada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Iluminada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Iluminada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Iluminada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Iluminada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Iluminada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Iluminada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Iluminada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Iluminada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Iluminada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Iluminada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Iluminada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Iluminada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Iluminada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Iluminada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Iluminada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Iluminada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Iluminada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Iluminada. Sinto muito. Por favor, me perdoa.
sou grata, eu te amo. Iluminada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Iluminada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Iluminada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Iluminada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Iluminada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Iluminada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Iluminada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Iluminada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Iluminada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Iluminada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Iluminada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Iluminada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Iluminada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Iluminada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Iluminada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Iluminada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Iluminada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Iluminada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Iluminada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Iluminada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Iluminada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Iluminada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Iluminada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Iluminada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Iluminada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Iluminada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Iluminada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Iluminada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Iluminada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Iluminada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Iluminada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Iluminada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Iluminada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Iluminada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Iluminada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Iluminada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Iluminada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Iluminada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Iluminada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Iluminada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Iluminada, sinto muito, por favor me perdoa,
Sou grata, eu te amo. Iluminada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Iluminada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Iluminada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Iluminada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Iluminada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Iluminada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Iluminada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Iluminada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Iluminada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Iluminada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Iluminada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Iluminada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Iluminada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Iluminada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Iluminada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Iluminada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Iluminada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Iluminada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Iluminada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Iluminada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Iluminada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Iluminada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Iluminada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Iluminada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Iluminada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Iluminada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Iluminada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Iluminada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Iluminada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Iluminada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Iluminada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Iluminada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Iluminada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Muito bem. Você completou as 108 repetições do Ho'oponopono. Para que essa prática traga resultados mais profundos na sua vida, faça 108 repetições diariamente por pelo menos 30 dias consecutivos. A cura acontece em camadas, e cada dia que você se dedica a essa prática é um passo em direção a uma versão mais leve e livre de você mesma. Obrigada por estar aqui. Até amanhã.